estamos em mais um vídeo, manos, para mais um minigames, hoje com a tropa toda. E estamos aí com os galões todos, um de cada vez apresenta. E como é que é, pessoal? Daqui que falou Anonymous, e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal do VC. Boas saudades, aqui quem é o pessoal, é o Major Crept. Oh, Raider. Boas, mano. Ah, mano, desculpa aí, estava no Twitter, não se esqueçam, passem por lá, bora jogar. Mas faz para o Twitter, ok. E agora, isso aqui é build Battle? Build, pessoal, eu nunca joguei isto, portanto, deve ser um bocado... É Build Battle, Build Battle. Deixem já o vosso like, este minigame, pelo que eu estive a ouvir falar, está muito top. Portanto, deixem o vosso like, passem nas redes sociais, passem no, na cena dos galões e tal. Deixem o vosso like, o vosso comentário, e é basicamente isso. Siga lá a jogar. Bem, manos, vamos é para uma sala jogar Build Battle, que é o melhor construtor aqui da cidade, pá. E vamos a jogar e deixar o forte like. Mano, estamos na primeira, então, primeira construção. Knight, há de fazer um cavaleiro. Faz um cavaleiro! Mas um cavaleiro, mano! Podes fazer o que quiseres! Tudo, podes meter clica tudo. Não é, mano! Clica não é, faz um cavaleiro, não é? Como é que eu vou fazer um cavaleiro, mano? Eu sou muito mal a construir, mano! Esqueçam isso! Mano, como é que eu vou fazer isto? Olha, também eu porque não estou a ver bem! Mas já, bora lá, mano! Concentração! Olha, não deixem calado sozinho, porque sabem que um gajo está a concentrar. Boas, pessoal, daqui quem fala é Major! Sejam muito bem-vindos aqui ao vídeo do Knight! Não se esqueçam de passar pelo Twitter do Raider! Aí, mano, como é que eu vou construir um cavaleiro, mano? É só o Twitter do Raider, todos a falar! Já, mano, eu não tenho Twitter! E no Instagram? No Instagram. Não tens Instagram? Aí, mano, eu mas olha, se quiserem passar Twitter, lá pelo não entras. Se quiserem passar lá pelo meu i5, mano, estão à vontade. Ei, puta, olha lá, tenho que desligar a música desta merda, mano. Não tenho música, mano, tirei o som fica-me uma bosta. Depois mete música no fundo, tipo... Ah, bom, menino, eu estou a desenhar aqui uma merda, está a parecer um... Ah, bom, menino, what the fuck? Estou a desenhar aqui uma merda, parece que é tipo um pato com... Sei lá o quê, mano, parece umas barbatanas. Ah, aqui, mano, nós vamos fazer um Knight, eu sou muito mal a desenhar, mano. Ele por cima tu és um Knight, eu estou a fazer merdas, caralho. Ah, tens de fazer um Knight, mas é um cavaleiro, mano. Mas sou muito mal a desenhar, mano. Muito mal mesmo. Deixa ver aí, 4, 5, vou pôr mais um bloco aqui, ok. Aqui, vocês, como é que está a vossa construção? Está aí bem? O meu parece o Godzilla Dairo. Mano, eu acho que vou desenhar o Big Show, mano. Well, this is the Big Show. Já tenho visto. O que é que eu estou a fazer, puto? What the fuck? Nem eu sei, mano, o que é que eu estou a fazer, por isso vê lá. Está a ficar bué. What the fuck? Também não puto, sei o que é que estou a fazer. Eu vou ganhar pontos, puto. É que eu não estou. Isto aqui é quantas coisas? Mano, não sei, estou a fazer tão crazy, mano. What the fuck? Estão a ouvir? Diz, mano. Isto aqui é quantas rondas? Mano, é uma vez só, é tipo, é um jogo. A sério? Yeah, mas vamos fazer mais que um, né? Como é óbvio. Não era isto que eu queria, peraí. É este bloco que eu quero. Quero este bloco. Aí, mano, está a ficar bué podre. Eu não sei o que é que estou para aqui a fazer, mano. Mano, o que é isto, mano? Mano, olha, estou aqui a fazer um desenho, mano. Eu estou a fazer algo que não tem nada a ver, mano. Isto está a ficar bué podre. Olha, mano, eu estou a fazer o Iron Golem, mano. Estou a fazer mano, vocês botem aí que está épico, mano. Estás a ver? Mano, olha, estou a fazer o Iron Golem, mano. Sabes que é o Iron Golem, mano? Não era um Golem, tens de fazer, mano. Tens de fazer um. Eu sei, mano, mas está a ficar parecido com o Iron Golem, mano. Está a ficar muito idêntico, mano. Peraí, tentar fazer aqui alguma coisa assim. Olha, e os outros dreads, não falam porquê? Mano, estou. Mas já. Concentração acima de tudo, como dizia o grande Jorge. Não, mano, eu ia dizer. Não falo nessa merda do clube aqui, mano. O que eu estou a fazer, puto, what the fuck? Olha, nem eu sei o que estou a fazer, mano. Estou aqui para aqui. Olha, mano, olha, o meu desenho está a ficar muito épico, mano. Claro, o meu está a ficar bom. Olha, mano, eu estou a adorar, mano. Estou mesmo. Isto é um cavaleiro, mano. Isto é um Knight. Supostamente isto é um Knight. Está bué podre, boi. Juro, está bué podre, meu. Bué podre. Porque é um bloco de Diamond. Fazer tipo uma espada no gajo, Ah, mano, isto é bué podre. Manos, a sério, vocês não me deem flame depois, quando estiverem a ver o vídeo, não me deem flame porque eu sou muito mal. Sim, porque isto é uma merda, este Knight é uma merda. E não cima com o tempo que nós temos, né? Sou uma merda a desenhar, mano. Eu vou estar a ficar muito lindo. Estou para ver, ó, Raider, fala sério. O que é que eu estou a fazer, boy? Que é isso? Não vais ver eu, puto. Oh my god, mano, está muito bom, juro-te mesmo. Mano, e o resto da malta, mano, falem para aí, mano, não estejam calados. Boas, pessoal, do que quem fala é outra vez Major Craft. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Fala do também, Ruben, não sejas mau, mano, fala. Está bem lindo. Eu estou-me aqui a esforçar. O Ruben é o melhor construtor, mano, aquele é o Bob em pessoa. Xii, cara. Eu sou o Bob. Mano, isto é um Knight, what the fuck. Oh, mano, eu não vou tirar. Ainda tenho um minuto e tal e já acabei. Ah, mano, o meu também está mais ou menos finalizado, mas está bué podre, mano. Mas mesmo bué podre, tipo mesmo. Estão a ver o que é podre a seguir. O meu está muito a mal, mano.
Juro-me. Tá é que tá a puta da Fendt? Isto é o Knight? Vou, é podre, mano. Deixa eu ver. Black. Há blocos de Black. Black. O que é que eu posso pôr com preto? Black branco. Hole? Pé, Black Banner. Põe uma bandeira aqui no gajo. Agora aqui sim. Então, mano. Black. Manos, por favor, não me falem nos comentários. Eu sou muito mal a construir, manos. Não vale a pena. O que é que eu fiz, mano? Vocês vão se rir, bué, meu. Tá mais ou menos. Tá mais ou menos. Pronto, tá mais eu ou fiz tudo a ver com o Knight, mano. Botem, vamos ver. Major Craft, o que é que o Major fez? Pronto, ó Major, pronto. Como é que eu voto? Tens que escolher as cores, Pronto, Major, um ok, mano, um ok, Major. Escolha ok, Major, ok, mano, ok. Eu já dei super poop. What the fuck é isto? Que é isto, mano? Que é isto, isso aqui parece um... Super poop, mano. Super poop. Neste ai, dread é super poop, mano. Super poop. Tá bué podre, mano. Olha que é isto. Um cavalo ali lá. O gajo tão grande. Quem é este? Game to play. Olha a espada do gajo. BDS. Ok, não, ok. Tá um fixe, ok. Tá fixe, tá fixe. Eu vou-lhe dar um good. Dei um ok neste dread. Um ok. Não, eu dou-lhe good. Ok. Não, um ok. Quem é que manda aqui? Ok, mano, ok. Já lhe dei ok. Quem é este? Rubanês. O que é que o Ruben fez? Cheio! Ah, oh, o Ruben Dahl, boy! Um good! Que é para não botar mais com o meu, mano. Um good! Não, mas o gajo dá. O Ruben Dahl, mano, ficou brutal. Ficou brutal. Bem, Ruben, bem. O gajo a dizer nice. Olha o Knight, olha aí! Oh, merece o lendário! Merece o lendário, boy! Olha aí! Isto é que se transforma! Até quando vi o meu é que não passar! Está lendário, boy! Isso merece lendário, essa porra! Está fixe, Dredd, olha aí! Ah, isto é desenhar, boy! O que é que o Redder fez? Deixa eu ver! Isto é um cavaleiro! Parece um bolo! Vou pôr ok, Raider, só porque és meu amigo, mano. Não, olha, deem lá um. Que legendário. Isto, fizeste, parece, mano, uma cadeira! What the fuck? Mano, tá assim, Rui, ó, Rui, super poop, mano! Olha, tá Deus, correga! Super poop! Bora! Super poop! Yeah, Badu! Super poop, ó, Rui, tá muito mal! Não, mano. Mas está ganhando a construção, boy! Parece não, um cavaleiro, hein, boy! Oh, ah, tá, pô, tá fixe! Não, acho, eu não curti. Ok. Oh, mano, o do Raider parece um cavaleiro depois de lá com o martelo em cima. Oh, mano, a minha ficou altamente, não brinquem comigo, boy. Quem é que ganhou? Vou ficar em último, quase. Ok. Que é isto? What? É okay. Super okay, super poop, é, mano. Fecha o capacete. Este gajo pensava que era Hamlet, não era Knight. É um Hamlet, pronto, ok. Ficou. Can I quit, lol? O gajo ficou mad. What? Oh! Tá fixe, tá tipo ah, aí. Tá fixe. Bye good. Ajoelho, vai ter que desusar. Eu vou-lhe dar ok. Botei good. Tu não curtiste? Não muito. A perna tá bem tipo, sei lá. O rei deve ver por menor da perna. What? Fiquei em segundo! Ganhou ele. Fiquei em terceiro. Segundo, Dredd. Segundo lugar, boy. Fiz uma boa construção, mano. Agora, admito lá. Fiquei em sétimo, puto. Fiquei em décimo. Yeah! Segundo lugar para o aí. Manos, vamos para outro. Espero que vocês tenham gostado da minha primeira construção. Os primeiros. Eu e o Ruiz somos os maiores. Vamos para outro. Ai, que nessa porra! E bem, mano, estamos noutro agora. Construir um hammer. É um martelo, Ok, temos que construir um martelo. Isso é bem fácil. Yeah. Temos que construir um martelo, manos, agora. Fiquei em segundo no outro, Ruben. Chupamos, mano. LOL. Só por causa que era o teu vídeo, isso não ganhava. Não, mas ficou fixe, admito lá. Ficou mais ou menos. Tá fixe, bodo. Eu gostei, bodo. Vou fazer um martelo agora. Quem vai fazer o melhor martelo? Este acho que não é difícil, este. Ai, puta, okay. Só não sei como. Foi mais fácil até agora. É, o martelo é fácil, eu acho. Eu não sei com que madeira que eu vou fazer, mano. Mano, madeira tem que ser de certeza, mano. Fazer um martelo de Thor, tipo. Não, vai ser mesmo assim. Bodo, fazer o martelo, bodo. Oh, Rui, vê se faz uma piscina agora, mano. Ao bocado fez um escorrega e era uma coisa, agora vai fazer uma piscina. Deixa eu ver, ok. E agora mais pedra. Deixa eu ver se pôde esta. É que temos bué tempo para este. Ah, bué tempo. Eu acho que é bué da pouco tempo. What? Puto, olha, não vou conseguir construir. Então? O meu teclado tem tipo um bug que eu não consigo clicar em muitas teclas ao mesmo tempo. What the fuck? Porque precisas assim tanto... De clicar muitas vezes no espaço, sim, preciso. What the fuck? Não consegues segurar, tipo, a meio do ar? Não, não dá. Ah, mas eu desenrasco. Oh sim, mano. Desenrasca por nós todos. Bora lá, então, como é que vão tomar as vossas construções, mano? Falem para aí, mano. Não estejam calados, mano. Boas, mano. Daqui que eu falo outra vez, mas... Mano, a verdade é que, tipo, eu estou a fazer um grande esforço para poder falar, porque, de facto, isto... Mano, é complicado. É complicado, é complicado.
este minigame é bem complicado, um gajo concentrar-se. Melhor, concentrar-se é no vídeo, não é? Porque se jogar um gajo até se concentra. Bombas. Pois pessoal, queria vos dizer para deixarem já aí o vosso likezinho. Oh sim, mano, chupei. Pacato, mas já vai, mas é trabalhar. E vou trabalhar, mano. Deixa eu fazer agora uma cena de jeito. Convém fazer agora uma cena de jeito. E agora temos bué tempo, por isso vou tentar fazer alguma cena. Sim, mano, isto não é um martelo, mano. Oh my god. Estava a fazer algo fixe, estraguei tudo. Me julga. Ei, não sei de nenhum martelo. Não, eu, mano, estás a brincar? É um dia, caraças. Eu quero um T2. Oh, gajo, vai ficar bué podre. Onde podemos viver os dois. Estava a fazer. Já estou a perder tempo a limpar, tipo, digamos assim. Estava a fazer uma cena de jeito, estou a limpar agora. Oh my god. Pronto, ok. Agora, se calhar aqui. Aqui, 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 é de todo lado. E bora. Será que o Knight tem o cu todo cagado? Ei. Ih, bué podre. Desculpa, mano. Então, tu disseste que era para participarmos no vídeo, disseste que querias nos dar subs. Já, mano. O Knight é uma gentileza de pessoa, mano. Por acaso sou até, eu acho. Já, mano. O único problema é mesmo... Putz, juro-te que merda é que isto está a ficar. Mano, estou a tentar fazer o possível, mano, para ficar fixe. E puto, o meu está a ficar tão podre. Tu e o meu, puto. Que esta merda que eu estou a desenhar aqui. Foda-se. Vocês não eram os melhores construtores à face da terra, mano. Não, mano. Fazer o martelo do Thor, mano. Era isso que eu estava a tentar fazer, só que depois entrei em mim e vi que era muito complicado, então estou a fazer uma espécie de parafuso misturado com coisas de fazer pelos. Também acho que o meu é tipo idêntico, mano. Parece um parafuso também. Acabou é podre. Ei, mano, o que é que eu estou para aqui a fazer? Eu limpo e ponho. Está a ficar bem podre, juro mesmo. Eu, ao princípio estava fixe, agora já estou a fazer aqui merda. Pois, mas também está a ficar fixe, agora está uma merda. Cena da pega. What the tipo. Fuck, Rui. Estou a ver quem é que vai ganhar isto. O que é esta merda, puto? Vamos para ver quem é que vai ganhar isto. O que é esta merda, puto? What the fuck? Ai, o caralho, mano. O que é esta merda? Mano. Puto, melhor machado sempre. Então ao bocado não valia nada, agora já é melhor machado sempre. Estás-me a confundir, pô. Machado, martelo. Puto, sei lá, puto, isto é uma merda. Isso aqui é uma merda. Ok, aqui em cima. Vou pôr assim uma cena. Não, fica podre. Que vai podre, mano. Não sei mesmo o que é que estou para aqui a fazer, pois. Ok. Oh my god. Let's fucking hammer. Não, mano, se meteste a cena já não é um martelo, parece uma picareta, assim. Eu estou mesmo para aqui às voltas, mano, eu não sei mesmo o que é que estou para aqui a fazer, mas está-se bem. Oh, oh, perdi o bloco, oh shit. É este, calma, Knight. Eu acho que não há assim muito mais nada para fazer aqui, estou a falar a sério. Ah, yeah, isto é... Pai, é complicado, afinal, porra. Ah, putre. Esquece lá isto, mas é partir esta porcaria que eu fiz aqui. Oh shit, mete o bloco. Oh shit, parte rápido, uns segundos. Vou deixar assim o meu. Yeah, também vou deixar assim o meu. Vou deixar assim. Vamos ver quem ganha. Bora, ei, pessoal, mano, merda. Esse é o martelo, mas bora lá ver, vamos lá. Primeiro, quem é o primeiro? Quem é? Choromarix. Que é isto, mano? Fiz bem parecido a isto, puto. Ok, vou botar um ok, isto não é mau, caraca, isto é um martelo. Ok, mano, ok. Esta porcaria parece mais os pesos do ginásio. O que é que vocês botaram? Agora falem, okay. Boys. Ok. Eu pus poop. What the fuck? Oh, super poop nisto. Tá aqui Lula Savor, olha lá. Super poop. Oh, Raider, fala também, mano, de calças. Pus super poop nisto. Falem, digam o que votaram, mano. São também. Super poop. Super poop. Super poop. Minha poop. Super poop. Ruben, deixa eu ver o Ruben. Ei, oh, Ruben, podia ser feito melhor, tá bem podre, puto. Ok, oh, Ruben, vai botar um ok, Ruben. Eu vou dar um ok, porque eu sei que tu consegues fazer melhor. Conseguiste fazer melhor, Ruben, também és, mano, ok. Só porque tu consegues fazer melhor, não conseguiste, mano. Pronto, se o dele está merda, imagina o meu. Deixa eu ver este. What the fuck, está para pegar nisto? Ok, poop. Super poop, mano. Isto não dá para pegar, mano. Fuck. Super poop, só pelo aspecto da parte de cima ser mais pequena que a parte de baixo. Como é que tu pegas na cena? Ele fez um martelo, mas mesmo de coisa. Que é isto? Não sei como é que eles metem isso, mas... Isto aqui é um esperma 18. Ok, vou pôr ok neste. Eu vou dar poop, tá okay. Bem puto. Um okzito, tá bem. Só posso assim um gajo porreiro, mano. Okay. É um martelo, mano, não é uma picareta. Ah, okay, não, fez um martelo. Ui, ok, good, um martelo, good. Botei good, ah, ficou fixe. Fez um martelo aonde? What? Sim, eu dei super poop. What? Ele tá batendo, eu bati good, ele tá batendo um coisa. O que é isto? What?
Isto aqui é uma pistola de escalada. Isto é um martelo. Isto é super poop, ok. Isto é uma pila de preto. Este merece super poop. Este merece super poop. Oh my god. Vai pena neste. Próximo. Oi, o que é que as fez? Oh, brutal, brutal. Botei good. Está fixe. Está a matar um pássaro aqui. Marius. Meti good, meti good. Este ficou fixe, este. Ficou fixe. Muita fixe este. Mais? Olha! Que é isto, mas já é mais rico, é super rico. Super poop já. É mais rico. Nem botei, está-me a ligar, meti good, good. Meti good só porque é o Major, mano. Porque é o Major, meti good, mano. Sou um gajo porreiro, ó, Major. Não é bom, olha o Knight, olha o Knight, olha o lendário, mano. E aí, mano, parece uma aquelas merdas da igreja, mano. Olha o lendário, mano, olha o lendário aí, mano, olha o lendário. Deito um good. Olha o lendário, mano. Uma cruz, oh caralho, estás a lembrar os meus tempos que eu estava na cruz. Olha o lendário, mano. Os tempos que eu estava na cruz. Olha. Aí, a boeta podre, super poop. Não, meti ok, meti ok. Ok, ok. Boeta rígido. Ok, mano, ok. Fica o prego na parede. Yeah, yeah, um ok. Teve bem a ideia dele, teve boa, mano. A ideia dele foi uma boa ideia. Eu vou-lhe dar ok só pela criatividade. Deixa eu ver, mano. Que é isto, Rui? Que é isto, mano? Um ok porque é amigo, mano. Olha aqui, uma perna maior que a outra. É ok só porque é um amigo, mano. Parece um. Ok, mano, ok. Não, vou dar um legendário nisso. Raider, o que é isto, Raider? Parece SM, ele escreveu SM no chat. Isto é pesos. Isto é pesos. Vou levantar o peso. Tem lá o legendário, vá lá. Dei, mano, ok, dá. Dei, ok, mano. Eu dei. Aí está, mano. Ei, nem lugar. Sétimo, mano. Fiquei em sétimo, mano. Fiquei em oitavo lugar. Sétimo. Eu fiquei em quinto, vocês podiam ter dado um legendário para ficar em primeiro. O quê? Não, dê um legendário a seguir, vá lá. E bem, mano, estamos para o último, vamos ver qual é a construção agora e... O Hulk! Ai, my god. What the fuck? Ei, como é que eu vou desenhar o Hulk, mano? Ei, a puta, esta aqui vou ter que dar mesmo tudo por tudo, boi. Esquece, eu sou muito mal a desenhar, mano. Como é que eu vou desenhar o Hulk? Oh my god. Estejam à espera que eu faça um Hulk direito, pois não. Ei, o quê? Não brinquei comigo. O Hulk. What? Vou fazer o melhor Hulk de sempre. Aí, mano, eu sou muito mal a fazer monstros, tipo. Oh god. Monstros. Tipo, Hulk é um monstro, LOL. Yeah, tipo LOL. Mas monstras tu com essa tua cara, otário. Oh, Dredd! Estou a brincar, mano, é giro. E Malabá. E Balabá. Balabá. O gajo é giro, Ah, e agora como é que vou fazer um Hulk, mano? Alguém me diz? Olha, com os blocos que te dão. A sério, mano? Aí, és bem engraçado, mano, eu tinha dito. Não. Porque eu saber agora, mano. Obrigado. És um dread mesmo, tipo, tá a ver de joga mesmo? De joga de street e dame de puto. Ei, mano, como é que eu vou fazer um caralho de um Hulk, mano? Eu estou aqui a meter blocos tipo randomly. Alguém está a conseguir fazer um Hulk de jeito? Estou a fazer um mais feito sempre. Eu acho que isto vai correr mal, mas já. Então. Mano, era suposto ser os pés aqui? What the fuck? Está um bocado torto o meu, mano. Pois está. Tipo que eu estou a ver. Estás a ver? Não deu pena. Deu pena, mano. Mexe. Meu, está bem engraçado. Mas está bem podre, mano. Mas podre mesmo. É um boneco verde só. Olha o meu caralho, mano. Também vai ser um boneco verde, mano. What the fuck, Rui? O que é que tu estás para aqui a fazer, cara? Eu dou valor é se alguém faz um boneco sem ser verde, mano. Há malucos para tudo. Ei, mano, o que é que eu estou para aqui a fazer, mano? Isto não é um Hulk, mano, isto é um gancho. Ya, vais ver. Está bué podre. Queria desenhar a cara do Dredd agora. Hulk é bem engraçado. Mano, eu nem sei se isto é o Hulk ou o que é isto, mas pronto. Manos, não me flamem, pai. Isto é o Hulk à night, pá. Melhor Hulk. Olha o meu Hulk. Você não virou o meu. Ai, o caralho, pô. Mano, eu nem quero ver que vocês vejam o meu, que isso vai ser vergonhoso, mas pronto. Tenho o meu, mano. Foda-se, o que é que eu estou para aqui a fazer, mano? Ai, o meu Hulk tem um pescoço de 50 metros, oh caralho. Mano, como é que, olha, vou desenhar um Hulk. Mano, já sei, vou... Hulk! Melhor Hulk LCS. What the fuck?
Está muito a mal, mano. Isto está a ficar bué podre, mano. Digo-te mesmo, está a ficar bué podre, mano. Isto é o Hulk ou caralho, mano. O que estou para aqui a fazer? Isto é supostamente o cabelo? Me esqueci da boca do gajo, queres ver? Que boca dele, mano? Ah, falta a boca. Sério, caralho, que é isto, mano? Não, vocês vão se rir do meu, mano. Ai, o caralho, mano. Está garantido o riso, está garantido, mano. O riso. Isto parece o sapo, mano. Parece o sapo, mano, não é o Hulk. Mano, vocês vão ver o que é que eu vou fazer, mas é. Mano, não parece um sapo. Vai estar pior que o meu? Acho que sim, mano. Ok. Não sei mesmo o que estou para aqui a fazer, mano. Juro mesmo que não sei o que é que estou para aqui a fazer. Será que o Ruben ganha agora? Não duvido. Não duvidas? Não, estou a dizer duvido. Sim, mano, mas está a ficar bué podre, mano. Estou a ficar com pena do que eu estou a fazer, mano. Estou a falar sério. Pessoal, estejam a ver, sério, don't blame it on me, mano. Eu sou muito mal a construir, pois. Don't blame it on me. Isto é um sapo, mano. Eu não fiz o Hulk, mano. Fiz um sapo. Eu fiz o Hulk Panler, puto. Fez cor de rosa, queres ver? Não. Ai, o fez caralho. Uma cena verde com batom. Ai, o caralho. Se tem batom, faz lembrar o meu, mano. Aí, mano, isto está muito a podre, mano. Foda-se. Eu, como já estou sem tempo, vou ter que fazer aqui a cabeça um bocado assim à pressa. Oh, nada se ri, boy. Como é podre. Tá bom, é podre. Mas tá bem engraçado. Mano, isto é Hulk, mano. Isto é Hulk. Isto é Hulk. Ei, eu não consegui ter tempo para tudo. Toma, mano. Primeiro logo meu! Isto é um alien. Isto aqui é uma witch. Legendário, mano. Vocês vão ver o meu Hulk, mano. Mano, é legendário, mano. Este Hulk é legendário, mano. Cadê-te legendário, mano? Calhou-te em que pack? Tio Raider, mano. Ganda rabo, ganda rabo. Oh, de tá bom, mano. Tá bom, mano. Tá super bom mesmo. Tempo. Tá super bom, mano. Tem lá legendário a todos, eu foda-se. Tem lá legendário, por favor. Tá, mano, legendário, mano. Legendário já, é o melhor. Deem lá. Deram. Oh, eu só vou dar legendário aos nossos. Olha a pila, olha super poop. Como é que não tem? Não, mas deram legendário. Dei. Dei, mano. Super poop, mano. Este gajo. Eu nem votei, vou meter. Ya, super poop. Super poop, neste gajo, nem acabou. Que é isto? Pup, isto está tudo bem mau! Pup! Não, o meu estava a ficar fino. Pup, mano, pup! Oh, mano, o meu Hulk vai ser o melhor de todos. Pup! O Hulk tem calções roxas, mano, por isso está mal. O que é isto? Oh! Está morto! Ok, tentou, ok. Não, nenhum está bem, eu sei. Ok, mano. O teu vai estar bem, o teu? Ok, este mostrão, ok, mano. O meu mês está a levantar pesos, fogo. Ei lá! Este Ruben! Ai, os olhos ficaram bem podres, mano. Só por causa de soldar épico. Por causa dos olhos do épico, ó Ruben. Ah, mas o Ruben sabe! Não, tá fixe, tá fixe. Deite um épico, ó Ruben. Mereceste, mano. Quem é este? Ok, este gajo vai lá pub, mano. O último tem boca vermelha. É do Hulk, vai logo para o pescoço. Parece o do Monstro e Companhia. Oh, mano, este aqui nem tem mãos, nem um caralho, mano. Ficamos para o pub neste. Bora. Próximo. Que é isto? Esse aqui também é paneleira, como o Dudu. Mais um pup, mano. Olha que bonito, é sério. Oh, meu Deus. Ah, mano, é lixado construir isto. Mais um pupozinho, então. Só para calmar os ânimos. Parece um todo de sumo. Olha, super pup. Super pup, mas já não sei. Super pup. Olha, eu vou passar por baixo da pila do Hulk. Olha, curto. Olha. Best friend. Olha, tem um que é um maior que o outro, mas pronto. Que é isto, mano? Olha, está morto este. Mais um super pup. Tá morto, este aqui não acabou, mano. Levou um tiro aqui, olha. Curto. Uma facada. Tá bué podre, olha. Próximo. Então, uma mais. Olha, este não tem braços também, mano. Mais um super. Olha, o último é para melhor que o meu. Puta, este aqui ia ficar bem se ele terminasse. É, não terminou. Olha, o último vem para melhor, mano. O último vem para melhor, mano. É o meu. Estou para ver, mano. Estou para ver o que é que tu fizeste. Estou para ver o que é que tu fizeste. Vamos lá ver. Ai, Rui. Ah, não, ainda não é este. Que é isto, mano? Que é um sapo! O que diz aqui nas placas? Mano, estou a fazer super pup. It's level que is life. Vou meter good só por causa disso. Está a dançar uma arena. Vai lá um ok. Lula acha um ok. Está a dançar uma arena, o gajo. Parece um alien, mano.
Parece tipo um egípcio. Quem ganhou? Ruben! Fiquei em quarto! Eu fiquei em quarto! Oh my god, fiquei em quarto! O Redder ficou em terceiro. Oh my god! Oh, fiquei em segundo, fiquei em quarto, ué, podre, boy. Mano, eu fiquei em segundo. Oh my god. Manos, espero que vocês tenham gostado desta estupidez máxima. Não sei quem é que vai estar aqui para despedir-me no fim, mas yeah. Quem está por aqui? Está aqui o Raider, Raider, boas, mano. Está aqui o Raider, nos outros. Yeah, não sei o que é que o resto do pessoal se meteu, mas pronto. É que vocês estão, hein? Claro, sou eu que interessa, ó, pessoal. Fiquei uma passa no Twitter e Instagram. Deixa-me ver o lobby, deixa-me ver o lobby, está calado, Raider. Lobby, lobby. Em que lobby é que eu estou? Pronto, vamos para o lobby 10, então. Mais para o lobby 10, então. Lobby 10, mano, lobby 10. Para toda a gente estar aqui para despedir. Vamos todos despedir, mano. Vamos todos despedir. Todos juntos, mano. Vamos lá, lobby 10, rapidinho, rapidinho, rapidinho. Já está aqui o Ruben, já está aí o Raider, já está aí o. Quem falta? Falta o Rui, já está aí o. Falou lobby! Adormeci. Adormeci. Oh, vocês vêm dormir para os meus vídeos? Estás a brincar com a minha cara ou o quê, boy? Anda, boy. Está aqui o Major, está aqui o Ruben, falta o Raider e o. Está aqui o Raider? O Raider. Rui! Já estás aqui, mano, boas. Manos, espero que vocês tenham gostado desta mais uma grande estupidez. Se vocês quiserem jogar este minigame, passem aí no iPixel. Está aí a textura na descrição se vocês também curtirem. Build Battle, vai ver quem é o melhor construtor entre os vossos amigos. Neste caso, como é que ficou? Eu fiquei em segundo num, o Ruben ganhou outro. E o resto, vocês já se esqueceram? Ou seja, sou o melhor, ok. Ok, o Ruben eu não fiquei em segundo, último. Pronto, pá, despeçam-nos aí um de cada vez, pá, se faz favor, um de cada vez, rapidinho. Pois. Se faz favor. É para despedir ninguém quer, mano. Queremos ficar mais um bocadinho. Vamos jogar mais um. Yeah. Pronto, mano, pronto. Next. Ok, manos. Ninguém se quer despedir, manos. Cambada de otários. Está aí na descrição os canais deles todos. Passem simplesmente se tiverem com muita vontade de dormir e vídeos para adormecer. Estão os canais os melhores snacks à face da terra. Sim, mesma coisa. Por isso, oh, manos, deixar o forte like e vejo-vos no próximo vídeo. Fiquem bem. Cu, só uma cena: os teus subs não vão chegar a ver isto porque o teu vídeo também é para adormecer. Por isso, eles estão a